Essa arma tá muito roubada, cara. Deletei o cara, bicho, sem colete. Ali dropa um loadzinho maneiro, pô. A meiuca ali não cai, não. Sem espaço. Caraca, essa skin aqui é antiga, hein, galera? Old demais. Essa aqui é bem antiga. Bem old. Pô, Isaac, essa arma aqui ela tá forte, cara. Mas é uma SMG, né, cara? 9 mm. No frente assim, pô, é difícil. Se ela fosse forte igual a. A Mini, né? Mas não é o caso. Ela é bem inferior à Mini. Rasgando, filho. Bota de frente com ela, maluco. Ela tá arrebentando. De perto com ela, tá foda. Longe assim, média distância assim, até dá pra tu trocar. Olha, capacete do menino, vou longe. Fumaciou, fumaciou, galera. Desse cara, amor. Servidor europeu? Sim. Eu uso um VPN próprio para games, cara. Chamado NoPing.
Esse cara tá doidão, chat. Tá doidão esse cara aí. O cara embaixo de mim. E aí, Gão, tudo bem? Vai chegar, cara. Tem que chegar. A próxima atualização grande do PUBG tem que ser a engine nova. Tem que ser, cara. Já passou da hora do momento isso acontecer já. Isso é uma obrigação do jogo já. Não tem mais como adiar, tá ligado? Ah, porra, a mira tá boa aqui da mina, hein, galera? O treinamento que eu tô fazendo lá antes de começar a live tá dando certo. Deletei a mina ali. Tem vagabundo no gás ainda. Cara, não tô nem me importando muito com o gráfico, Igão, sendo bem sincero, cara. Eu não tô me importando com o gráfico, não. Pra mim, o gráfico pode ficar assim mesmo. Eu quero que o jogo consiga ser mais otimizado, mais leve. Mais configurações de acessibilidade para você poder customizar o seu gráfico do jogo, tá ligado? A implementação da multiplataforma, PC e console juntos, mesmo dia de atualização para todo mundo, tá ligado? Eu quero a engine para isso, não por gráfico. O game é um game competitivo, cara. Todo jogo competitivo com muito gráfico não presta muito, não sou muito aficionado por isso, não, sabe? Agora, o que ele vai proporcionar para estrutura do jogo é muito importante. Isso é importante demais. Não! Quase que me arrebentei. Ah, não acredito, o cara pegando fogo, me rushou, me matou, caraca! Olha a vida desse cara, brother! Atirei nele pra caralho, o bicho não tomou um dano, cara! Ah, brother, não acredito, cara!